Muito acima da cidade, sobre uma alta coluna, erguia-se a estátua do Príncipe Feliz. Era toda revestida de finas folhas de ouro e tinha por olhos duas brilhantes safiras e no punho da sua espada cintilava um enorme rubi. A estátua era de todos muito admirada e com razão. É bela como um catavento, observou um dos conselheiros da cidade, que pretendia passar por homem de bom gosto artístico, só não é tão útil, acrescentou logo, com receio de que o tomassem por homem pouco prático, o que de fato não era. Por que não és como o Príncipe Feliz? Perguntou um dia uma mãe sensível ao filho que lhe pedia a lua, chorando. O Príncipe Feliz nunca se lembra de chorar por coisa nenhuma. Ainda bem que há no mundo quem seja inteiramente feliz, murmurou um desiludido, ao contemplar a admirável estátua. Parece realmente um anjo, diziam os meninos do orfanato, ao saírem da catedral com as capas de vivo escarlate e os aventais muito brancos. Como sabes? Observou o professor de matemática. Nunca vistes nenhum. Ah, temo-los visto em sonhos, responderam as crianças, e o professor franziu o sobrolho e tomou um ar severo, porque não aprovava que as crianças sonhassem. Uma noite voou por cima da cidade uma andorinha. As suas amigas tinham partido para o Egito havia 6 semanas. Ela, porém, se atrasará, enamorada como estava de um junco muito gracioso. Conheceram nos princípios da primavera, no momento em que descia o rio perseguindo uma grande borboleta amarela, e por tal forma atrair a cintura esbelta do junco, que se detivera para falar com ele. Queres que te ame? Perguntara a andorinha, que não gostava de perder tempo com rodeios. E o junco fizera-lhe uma profunda vênia. Voara então repetidas vezes à roda dele, roçando a água com as pontas das asas e produzindo 1000 ondulações de prata. Era este o seu modo de lhe fazer a corte, e prolongou-a por todo o verão. Que afeição mais ridícula! Chilreavam as outras andorinhas. Ele não tem dinheiro e tem muitos parentes. E na realidade o rio estava cheio de juncos. Quando o outono chegou, todas as andorinhas se foram embora. Depois que partiram, começou ela a sentir-se muito só e a enfastiar-se do seu amado. O junco não diz uma palavra, observou ela, e receio que seja um pouco leviano, porque está sempre a flertar com a brisa. E de fato, sempre que a brisa soprava, o junco fazia-lhe as mais graciosas cortesias. Além do mais, ele é muito caseiro, continuou enquanto eu adoro as viagens, e o meu esposo deve, por consequência, gostar de viajar também. Queres vir comigo? Perguntou-lhe por fim. Mas o junco abanou a cabeça. Era por demais apegado ao seu lar para poder segui-la. Tens andado a brincar comigo, disse ela. Vou partir para as pirâmides. Adeus. E começou a voar. Voou o dia inteiro e à noite chegou à cidade. Onde vou instalar-me? Disse. A cidade deve estar preparada para me receber. E viu então a estátua do Príncipe Feliz sobre a alta coluna. Vou me instalar ali, murmurou. Esplêndido lugar e muito ar fresco. E foi pousar entre os pés do Príncipe Feliz. Tem um quarto de dormir dourado, disse baixinho de si para consigo, enquanto olhava em redor e se preparava para dormir. Mas, no momento preciso em que ia a cabecinha debaixo da asa, caiu-lhe em cima uma grande gota de água. É extraordinário! Exclamou, não há uma só nuvem no céu, as estrelas cintilam, e não obstante está chovendo. O clima do norte da Europa é realmente horrível. O junco gostava de chuva, mas era apenas por egoísmo. Então caiu uma nova gota. Para que serve uma estátua? Disse, se não é capaz de proteger-me da chuva. Tenho de procurar uma boa chaminé. E já ia levantar voo. Mas antes de abrir as asas, uma terceira gota caiu. Levantou os olhos e viu. Ah! Que viu ela? Os olhos do Príncipe Feliz estavam rasos de lágrimas, e lágrimas lhe banhavam as faces de ouro. Tão belo era o seu rosto, batido pelo luar, que a andorinha se sentiu cheia de compaixão. Quem és tu? Perguntou-lhe. Sou o Príncipe Feliz. Por que choras então? Perguntou a andorinha. Encharcaste-me por completo. Quando eu era vivo e tinha um coração humano, respondeu a estátua, não sabia o que eram lágrimas, pois vivia no palácio de Sanssouci, onde é vedado o ingresso à dor. De dia brincava com os meus companheiros no jardim, e à noite dirigia a dança no grande salão de baile. Em roda do jardim corria um muro muito alto, mas nunca me lembrei de perguntar o que se passava além dele. Tudo à volta de mim era belo. Os meus cortesãos chamavam-me o Príncipe Feliz, e eu era feliz, de fato, se o prazer é felicidade. Assim vivi e assim morri. E agora, depois de morto, colocaram-me nesta coluna,
tão alto que posso ver toda a fealdade e miséria da minha cidade, e embora o meu coração seja de bronze, não posso deixar de chorar. O quê? Ele não é de ouro maciço? Disse consigo mesma a andorinha, que era suficientemente educada para não fazer observações pessoais em voz alta. Lá longe, continuou a estátua numa voz baixa e musical. Numa pequena rua, há uma casa pobre. Uma janela está aberta e por ela vejo uma mulher sentada à mesa. Tem a face magra e cansada e as mãos vermelhas e feridas da agulha, pois é costureira. Está bordando flores de martírio num vestido de cetim que a mais bela dama de honor da rainha há de vestir no próximo baile da corte. Num leito, a um canto do quarto, está o seu filho doente, tem febre e pede laranjas. Mas ela nada tem para lhe dar além de água do rio, e por isso ele chora. Andorinha, andorinha, querida andorinha, queres levar-lhe o rubi do punho da minha espada? Os meus pés estão soldados a este pedestal e não posso mover-me. Esperam-me no Egito, respondeu a andorinha. As minhas amigas andam a voar pelo Nilo e a conversar com as grandes flores de loto. Em breve irão acolher-se no túmulo do grande rei. O próprio rei está lá ainda no seu caixão colorido, envolto em linho amarelo e embalsamado em especiarias. Ao pescoço tem um colar de jade verde pálido e suas mãos são como folhas secas. Andorinha, andorinha, querida andorinha, disse o príncipe. Não queres permanecer comigo uma só noite e ser a minha mensageira? O pequenino arde em sede e a mãe está tão triste. Eu não simpatizo com os rapazes, replicou a andorinha. No verão passado, quando eu voava pelo rio, havia 2 rapazes malcriados, os filhos do moleiro, que estavam sempre a atirar-me pedras. É claro que nunca me acertaram porque nós, as andorinhas, voamos muito bem. Ademais, eu descendo de uma família famosa pela sua agilidade, contudo, era uma falta de respeito. Mas o príncipe ficou tão triste que a andorinha teve pena. Aqui está muito frio, disse ela. No entanto, permanecerei contigo uma noite e serei a tua mensageira. Muito obrigado, querida andorinha, disse o príncipe. A andorinha arrancou então da espada do príncipe o grande rubi, levando-o no bico por cima dos telhados da cidade. Passou junto da torre da catedral, onde estavam esculpidos anjos de mármore branco. Passou pelo palácio e ouviu os sons de uma dança. Uma linda jovem saiu para a sacada com o namorado. Como são belas as estrelas, disse-lhe ele, e quão forte é o poder do amor. Espero que o meu vestido esteja pronto para o baile de gala, respondeu ela. Mandei bordá-lo de martírios, mas a costureira é tão preguiçosa. Atravessou o rio, e viu as lanternas que pendiam dos mastros dos navios. Passou sobre o gueto e viu os velhos judeus negociando entre si e pesando moedas em balanças de cobre. Por fim chegou à casa pobre e espreitou. O pequeno agitava-se febrilmente no leito, e a mãe tinha adormecido de fadiga. Entrou e colocou o grande rubi sobre a mesa, ao lado do dedal. Depois voou docemente em volta da cama do pequenino, refrescando-lhe a fronte com as asas. Como me sinto refrescado, disse o pequeno. Devo estar muito melhor. E caiu num sono delicioso. A andorinha voltou para o príncipe feliz e contou-lhe o que tinha feito. É curioso, observou ela. Agora sinto calor apesar de estar tão frio. É porque praticaste uma boa ação, respondeu o príncipe. E a andorinha começou a pensar e adormeceu. Pensar fazia-a sempre dormir. Mal rompeu o dia, voou para o rio e tomou um banho. Que fenômeno mais raro, disse o professor de ornitologia que passava na ponte. Uma andorinha no inverno. E escreveu uma longa carta para a Gazeta local sobre o assunto. Toda a gente a citava porque estava cheia de palavras, mas ninguém a compreendia. Esta noite parto para o Egito, disse a andorinha, muito alegre com essa perspectiva. Visitou todos os monumentos públicos e ficou muito tempo pousada no cimo do campanário da igreja. Por onde quer que passava, chilreavam os pardais uns para os outros. Que estrangeira tão distinta! E isso dava-lhe muito prazer. Quando a lua nasceu, voltou para junto do príncipe feliz. Tens algum recado para o Egito? Perguntou. Vou partir agora mesmo. Andorinha, andorinha, querida andorinha, disse o príncipe. Não queres passar mais uma noite comigo? Esperam-me no Egito, respondeu a andorinha. Amanhã as minhas amigas voarão para a segunda catarata, é ali que o hipopótamo se deita entre os juncais, e o deus Menon se senta num grande trono de granito. Toda noite contempla os astros e quando desponta a estrela da manhã, solta um grito de alegria e emudece de novo.
Ao meio-dia leões fulvos descem à margem do rio para beber, seus olhos são verdes como os berilos e seu rugido é mais forte que o rugido das cataratas. Andorinha, andorinha, querida andorinha, disse o príncipe. Longe, muito longe, vejo um jovem numa água furtada. Está debruçado sobre uma mesa cheia de papéis e num copo, a seu lado, há um ramo de violetas murchas. Tem o cabelo castanho e ondulado, uns lábios tão vermelhos como a romã e uns olhos grandes e sonhadores. Tenta acabar uma peça para o diretor do teatro, mas está muito frio para escrever mais. Não há lenha no fogão e ele já vai desfalecer de fome. Ficarei contigo mais uma noite, disse a andorinha, que tinha realmente um bom coração. Queres que lhe leve outro rubi? Ai, já não tenho mais rubis, disse o príncipe feliz. Só me restam os meus olhos. São 2 raras safiras há 1000 anos trazidas da Índia. Arranca-me um deles e leva-o. Ele o venderá a um joalheiro, comprará comida e lenha e acabará a sua peça. Querido príncipe, disse a andorinha, não posso fazer semelhante coisa. E pôs-se a chorar. Andorinha, andorinha, querida andorinha, disse o príncipe, fazes o que te mando. Então a andorinha arrancou um dos olhos do príncipe e voou em direção à água furtada onde vivia o estudante. Era muito fácil entrar lá por um buraco do telhado. Entrou por ele e penetrou no quarto. O jovem tinha a cabeça enterrada nas mãos e não ouviu o sussurro das asas da ave. Quando ergueu os olhos, encontrou a formosa safira sobre as violetas murchas. Começo a ser apreciado, exclamou, isto deve vir de algum grande admirador. Agora já posso acabar a minha peça. E sentiu-se muito feliz. No dia seguinte a andorinha voou para o porto. Pousou no mastro de um grande navio, e viu os marinheiros tirarem grandes arcas do porão por meio de cordas. Upaíça, gritavam eles, a cada arca que subia. Vou para o Egito, disse a andorinha. Mas ninguém lhe prestou atenção, e quando a lua nasceu, voltou para junto do príncipe feliz. Andorinha, andorinha, querida andorinha, disse ele, não queres ficar mais uma noite comigo? É inverno, retorquiu ela, e a fria neve em breve chegará aqui. No Egito o sol brilha quente sobre as palmeiras verdes e os crocodilos estendem-se no lodo, olhando em roda, preguiçosamente. As minhas companheiras já estão fazendo seus ninhos no templo de Baalbek e as pombas brancas e cor-de-rosa seguem-nas com a vista e arrulham entre si. Tenho que deixar-te, querido príncipe, mas nunca te esquecerei. Na próxima primavera hei de trazer-te 2 lindas joias em lugar daquelas de que te desfizeste. O rubi será mais rubro que uma rosa vermelha e a safira será azul como o mar imenso. Lá embaixo na praça, disse o príncipe feliz, está uma pobre menina que vende fósforos. Deixou cair os fósforos na valeta e estragaram-se. O pai bater-lhe-á se não lhe levar para casa algum dinheiro, e por isso ela chora, a coitadinha. Não tem sapatos nem meias. Arranca-me o outro olho e leva-lhe e o pai não lhe baterá. Ficarei contigo mais uma noite, disse a andorinha, mas não posso arrancar-te o outro olho. Ficarias completamente cego. Andorinha, andorinha, querida andorinha, fazei o que te mando, disse o príncipe. A andorinha arrancou-lhe então o outro olho e partiu com ele. Ao passar junto da mocinha, deixou-lhe cair a joia na palma da mão. Que bonito pedaço de cristal! Exclamou ela e correu para casa, muito contente. A andorinha voltou para junto do príncipe. Agora estás cego, disse ela, e ficarei sempre contigo. Não, querida andorinha, respondeu ele, tens de partir para o Egito. Ficarei sempre contigo, disse a andorinha, e adormeceu aos pés do príncipe feliz. Todo o dia seguinte esteve pousada no ombro do príncipe e contou-lhe histórias que tinha visto em terras estranhas. Falou-lhe dos ibis vermelhos que param em longas fileiras pelas margens do Nilo e apanham com o bico peixes encarnados, da esfinge que é tão velha como o mundo, vive solitária no deserto e tudo sabe, dos mercadores que caminham vagarosamente ao lado dos seus camelôs e trazem contas de âmbar. Falou-lhe do rei das montanhas da Íon, que é preto como o ébano e adora um enorme cristal da grande serpente verde, que dorme numa palmeira e que 20 sacerdotes alimentam com bolos de mel, e dos pigmeus, que navegam num grande lago embarcados em largas folhas e andam sempre com as borboletas. Contas-me coisas singulares, querida andorinha, disse o príncipe feliz, mas ainda mais singular que tudo é o sofrimento dos homens e das mulheres. Não há mistério algum tão grande como a miséria. Voa sobre a minha cidade, andorinha, e dizei-me o que lá vês. Então, a andorinha sobrevoou a grande cidade e viu os ricos a divertirem-se nas suas moradias suntuosas, e os pobres sentados nos portões.
Voou até ruelas escuras e viu as faces pálidas de crianças que morriam de fome, olhando distraídas para as ruas sombrias. Debaixo do arco de uma ponte estavam deitados 2 rapazinhos, abraçados um ao outro para se aquecerem. Temos tanta fome, diziam eles. Não podem ficar aqui. Falou-lhes o guarda, e eles saíram para a chuva. A andorinha voltou para o príncipe e disse-lhe o que vira. Eu estou coberto de fino ouro, disse ele. Tens de tirá-lo folha a folha e dá-lo aos meus pobres. Os vivos cuidam sempre que o ouro pode fazê-los felizes. Folha após folha de fino ouro arrancou a andorinha, até que o príncipe ficou todo feio e negro. Folha após folha de fino ouro levou aos pobres, e as faces das criancinhas ganhavam cor, e elas riam e brincavam nas ruas. Agora temos pão, diziam elas. Por fim, chegou a neve, e depois da neve o gelo. As ruas estavam tão brancas e brilhantes que se diriam feitas de prata. Compridos pingentes como adagas de cristal pendiam dos beirais dos telhados. Toda a gente se vestia de peles, e os meninos, com os seus barretes escarlates, patinavam no gelo. A pobre andorinha tinha cada vez mais frio, mas não queria abandonar o príncipe que tanto amava. Apanhava migalhas à porta do padeiro quando ele não via, e procurava aquecer-se batendo as asas. Por fim, percebeu que ia morrer. Mal teve forças para voar mais uma vez para os ombros do príncipe. Adeus, querido príncipe, disse baixinho. Deixas-me beijar a tua mão? Estou contente por partires finalmente para o Egito, disse o príncipe. Estiveste aqui muito tempo, mas é nos lábios que deves beijar-me, porque te amo muito. Não é para o Egito que eu vou, respondeu a andorinha. Vou para a mansão da morte. A morte é irmã do sono, não é verdade? E dizendo isto beijou o príncipe nos lábios e caiu morta a seus pés. No mesmo instante, um estranho estalido soou dentro da estátua, como se alguma coisa se tivesse quebrado. E realmente, o coração de bronze tinha se partido em 2. Estava fazendo, sem dúvida, um frio muito intenso. Na manhã seguinte, o prefeito da cidade, em companhia dos conselheiros, passeava na praça. Ao passar pela coluna, olhou para a estátua e exclamou: Santo Deus! Que miserável aspecto tem o príncipe! Que miserável aspecto, na verdade! Exclamaram os conselheiros, que eram sempre da opinião do prefeito. E subiram a ver a estátua. Caiu-lhe o rubi da espada. Perdeu os olhos e todo o ouro desapareceu, exclamou o prefeito. Realmente é pouco mais do que um mendigo. Pouco mais do que um mendigo, repetiram os conselheiros. E até com um pássaro morto aos pés. Continuou o prefeito. Temos de publicar um decreto proibindo as aves viver e morrer aqui. E o secretário tomou nota da sugestão. E apearam então a estátua do príncipe feliz. Como já não é belo, já não é útil, disse o professor de arte da universidade. Então fundiram a estátua num forno e o prefeito convocou uma assembleia da corporação para decidir o que havia de ser feito com o metal. Temos de fazer outra estátua, evidentemente, disse ele, e será a minha. A minha, disseram todos os conselheiros e discutiram. Da última vez que ouvi falar deles, discutiam ainda. Que coisa mais estranha, disse o capataz da fundição, este coração de bronze não se derrete no forno. Temos que jogá-lo fora. E atiraram-no para um montão de lixo onde se encontrava também a andorinha morta. Traze-me as 2 coisas mais preciosas que houver na cidade, disse Deus a um dos seus anjos. E o anjo levou-lhe o coração de bronze e a andorinha morta. Escolheste bem, disse Deus. No meu jardim do paraíso esta vizinha cantará eternamente e na minha cidade de ouro o príncipe feliz há de bendizer-me para sempre.